Obrigado. Muito obrigado.
Boa noite, sejam bem-vindos. Abrimos esta noite festiva com a apresentação do Gilson Reis ao violão e Cristiano Moraes no saxofone. Contamos nessa solenidade com a participação dos seguintes intérpretes de Libras da Universidade Federal de Viçosa: Renata da Silva Lopes Reis e William Silvino da Silva. Esta cerimônia está sendo transmitida ao vivo pelo canal da UFV no YouTube. Senhoras e senhores, é com imensa satisfação que estamos hoje reunidos para a sessão solene do Conselho Universitário para a recondução do cargo de reitor da Universidade Federal de Viçosa e posse da vice-reitora. Esta solenidade tem um significado muito especial para toda a comunidade universitária da UFV, dos campi de Viçosa, Florestal e Rio Paranaíba, estudantes, professores e técnicos administrativos. Nesta data, assume a reitoria o professor Demétrios Davi da Silva, eleito para o cargo de vice-reitor, e toma posse a vice-reitora professora Rejane Nascentes. Neste momento, convidamos a todos os presentes para, de pé, recebermos as autoridades que irão compor a mesa e a tribuna de honra desta noite. A mesa de honra tem a seguinte composição. O senhor presidente da mesa de honra, pró-reitor de gestão de pessoas e decano do Conselho Universitário, professor Luiz Antônio Abrantes. À sua direita, o ex-reitor desta casa no período de 2004 a 2008, professor Carlos Sigeyuki Sediama. O diretor-geral do campus UFV Florestal, professor Antônio César Pereira Calil. O diretor-geral do campus UFV Rio Paranaíba, professor Renato Adriane Alves Ruas. O vice-presidente da Câmara Municipal de Viçosa, vereador Daniel Aparecido de Araújo Cabral. O juiz federal, doutor Rafael Araújo Torres. O promotor de justiça estadual,
Dr. Luiz Cláudio Fonseca Magalhães. À esquerda do presidente da mesa, o secretário de órgãos colegiados, professor Marcos Ribeiro Furtado. O deputado federal, Rodrigo Batista de Castro. O deputado estadual, Roberto Dias de Andrade. O prefeito municipal de Viçosa, senhor Raimundo Nonato Cardoso. O prefeito municipal de Florestal, senhor Wagner dos Santos Júnior. O prefeito municipal de Rio Paranaíba, senhor Valdemir Diógenes da Silva. Compõe a tribuna de honra o vice-prefeito municipal de Florestal, senhor Edmir Aparecido Figueiredo. A vereadora do município de Viçosa, Vanja Honorina Aguiar. O representante da presidência da Câmara Municipal de Florestal, vereador João Henrique Alves Silva. O capitão da Polícia Militar, Paulo Sérgio de Avelar Seixa. O comandante do 3º Pelotão de Bombeiros de Viçosa, segundo-tenente Álvaro Hélio Belli Bigonha. Os pró-reitores de administração, engenheiro Leonardo de Assis Vidigal. De assuntos comunitários, professor Bruno Davi Henriques. De ensino, professora Cristiane Aparecida Baquim. De extensão e cultura, professor José Ambrósio Ferreira Neto. De gestão de pessoas, professor Luiz Antônio Abrantes. De pesquisa e pós-graduação, professor Raul Narciso Carvalho Guedes. E de planejamento e orçamento, professor Evandro Rodrigues de Faria. Os membros do Conselho Universitário e do Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão. Registramos e agradecemos a presença do diretor administrativo do Campus Rio Paranaíba, secretário executivo Luciano Lopes Pereira, do vereador de Rio Paranaíba, Newton Silva Boaventura, da representante da presidência da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Minas Gerais, Emater, a gerente regional da Emater de Viçosa, Rafaela Pinheiro de Souza, do diretor-presidente da Fundação Arthur Bernardes, professor Rodrigo Gava, do presidente da Associação dos Ex-Alunos da UFV, professor Tetu O'Hara, da presidente do Conselho de Administração da FACEV, professora Andréa Bergalo, do diretor administrativo da Associação de Profissionais de Nível Superior da UFV, Rodrigo Campos Lopes, do secretário-geral da Seção Sindical dos Docentes da UFV, ASPUV, professor César Luiz de Mari, da tesoureira da Seção Sindical dos Docentes da UFV, ASPUV, professora Mônica Ribeiro Pirozzi. Com a palavra, o senhor presidente da mesa de honra, professor Luiz Antônio Abrantes. Como presidente dessa mesa, tenho a satisfação de convidar o diretor do Centro de Ciências Agrárias, professor Mário Luiz Quisotti, o diretor do Centro de Ciências Biológicas da Saúde, professor João Marcos de Araújo, a diretora do Centro de Ciências Exatas e Tecnológicas, professora Daniele Dias Santana Martins, e o diretor do Centro de Ciências Humanas, Letras e Artes, professor Odemir Vieira Baeta, para conduzirem o professor Demétrios Davi da Silva à mesa de honra dessa solenidade. Thank you.
Solicito ao diretor do Centro de Ciências Agrárias, professor Mário Luiz Quisotti, o diretor do Centro de Ciências Biológicas e da Saúde, professor João Marcos de Araújo, a diretora do Centro de Ciências Exatas e Tecnológicas, professora Daniele Dias Santana Martins, e o diretor do Centro de Ciências Humanas, Letras e Artes, professor Odemir Vieira Baeta, para conduzirem a professora Rejane Nascente à mesa de honra dessa solenidade e tomarem os seus lugares. Convido os presentes para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, um raio vivo de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu risonho límpido a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz, o céu profundo, fulgura
puras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Seus desmanhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo o lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro dessa flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adore a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Solicito ao secretário de órgãos colegiados, professor Marcos Ribeiro Furtado, que faça a leitura do termo de posse do cargo de reitor. Termo de posse número 756. Aos 7 dias do mês de junho de 2023, às 19 horas, no Espaço Acadêmico Cultural Fernando Sabino, situado no campus universitário, perante o Conselho Universitário da Universidade Federal de Viçosa, nos termos do estatuto dessa universidade, sob a presidência do professor Luiz Antônio Abrantes, pró-reitor, membro desse conselho mais antigo no exercício do magistério na Universidade Federal de Viçosa, compareceu o professor Demétrios Davi da Silva, com o fim de receber o cargo de reitor da Universidade Federal de Viçosa, para o qual foi reconduzido pelo senhor presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, por meio do decreto de 24 de maio de 2023, publicado no Diário Oficial da União de 25 de maio de 2023, Seção 2, página 1, e no qual foi empossado em Brasília no dia 1 de junho de 2023. Para registro da solenidade de posse, que se deu em obediência às normas legais vigentes, o Conselho Universitário declarou investido no cargo de reitor da Universidade Federal de Viçosa o professor Demétrios Davi da Silva, com mandato de 4 anos. E eu, Marcos Ribeiro Furtado, secretário de órgãos colegiados, lavrei este termo de posse, que, lido e achado conforme, será devidamente assinado.
registramos e agradecemos a presença do senhor Danilo de Castro. Neste momento, convidamos o senhor presidente da mesa, professor Luiz Antônio Abrantes, e o senhor reitor, professor Demétrios Davi da Silva, a se dirigirem à frente da mesa para que seja colocado o colar reitoral no reitor. Neste momento, assume a presidência desta sessão solene o professor Demétrios Davi da Silva, reitor da Universidade Federal de Viçosa, a quem passamos a palavra. Boa noite a todas e todos. Na qualidade de reitor da Universidade Federal de Viçosa, solicito ao secretário de órgãos colegiados, professor Marcos Ribeiro Furtado, que faça a leitura do termo de posse que nomeia a vice-reitora da UFV, professora Rejane Nascentes. Termo de posse número 757. Aos 7 dias do mês de junho de 2023, às 19 horas, no Espaço Acadêmico Cultural Fernando Sabino, situado no campus universitário, perante o Conselho Universitário da Universidade Federal de Viçosa, nos termos do estatuto dessa universidade, sob a presidência do magnífico reitor, professor Demétrios Davi da Silva, compareceu a professora Rejane Nascentes, com o fim de receber o cargo de vice-reitor da Universidade Federal de Viçosa, para o qual foi reconduzida por meio da portaria número 463, de 7 de junho de 2023, com mandato de 4 anos. Por este ato, a referida professora está empossada no cargo de vice-reitor. Para constar, lavrou-se o presente termo de posse, que vai assinado pelo reitor, pela empossada, pelos conselheiros presentes e por mim, Marcos Ribeiro Furtado, secretário de órgãos colegiados. Convidamos o senhor reitor, professor Demétrios Davi da Silva, a senhora vice-reitora, professora Rejane Nascentes, para se dirigirem à frente da mesa para que seja colocada a pelerine inerente ao cargo de vice-reitor. Música
Neste instante, ouviremos o pronunciamento da vice-reitora, professora Rejane Nascentes. Boa noite a todos e a todas. É com muita alegria que eu cumprimento meu amigo, reitor, professor Demétrios Davi da Silva, cumprimento o secretário de órgãos colegiados, professor Marcos Furtado, meu amigo deputado Rodrigo de Castro, deputado Roberto Andrade, prefeito de Rio Paranaíba, de Viçosa, Raimundo Nonato, prefeito de Florestal, carinhosamente chamamos de Juninho, obrigado pela presença. Prefeito de Rio Paranaíba, Valdemir Diógenes, carinhosamente chamado de Tepira. Cumprimento o professor Luiz Abrantes, o diretor de Rio Paranaíba, Renato Ruas, diretor do campus Florestal, professor Calil. Cumprimento também o juiz federal, doutor Rafael, doutora Vanja, vereadora. Cumprimento todos os membros do colegiado, do conselho, do CEP e do Consum. A todos os meus amigos, colegas, professores, técnicos, estudantes, a minha família querida e a família do professor Demétrios, é um prazer muito grande estar aqui. É uma com imensa alegria que estou aqui hoje, nessa solenidade, compartilhando com vocês esse momento tão especial. Me sinto muito honrada por ter a oportunidade de fazer parte da equipe de gestores que, sob a liderança do professor Demétrios, administrará a Universidade Federal de Viçosa pelos próximos 4 anos. Nesse novo ciclo, as palavras gratidão e confiança têm grande destaque. Em uma rápida retrospectiva, os 4 anos de gestão que tivemos entre 2019 e 2023 foram de enormes desafios. Mas os aprendizados e o crescimento que surgiram com essas dificuldades foram bem maiores. O mundo foi surpreendido pela pandemia da Covid-19, que tanto sofrimento trouxe a todos nós, mas nos deixou também lições marcantes a respeito da importância essencial de sermos mais flexíveis, mais adaptáveis e mais solidários. O exercício da vice-reitoria tem se mostrado para mim uma real oportunidade de aprendizado, abarcando os elementos estritamente técnicos e também um fator fundamental para o exercício da gestão pública, as relações interpessoais. Não me refiro apenas à gestão dos recursos humanos, mas procurar compreender os vários tipos de experiências vividas pelos membros da nossa comunidade. Aprendi que essa compreensão, ter essa empatia, é um fator muito importante dentre os esforços necessários da própria gestão. Ter essa compreensão com as pessoas, obviamente, dentro das leis vigentes, é extremamente importante, em especial quando se fala de administração pública. Percebi que as difíceis situações vivenciadas durante a pandemia de Covid-19 despertaram em mim uma atenção maior a essas questões. Agradeço muito, de coração, ao professor Demétrios pela confiança que tem depositado em meu trabalho, pelos ensinamentos e pela grande amizade. Nós temos uma sintonia incrível e a nossa parceria é um grande presente para mim. Agradeço também àqueles que compuseram a administração superior na gestão 2019 a 2023, pois os desafios foram muitos e sem vocês, com certeza, não teríamos avançado tanto. Saúdo todos os membros dessa nova gestão e manifesto, nesse momento, a minha firme disposição de continuar trabalhando em prol de uma UFV que deve continuar se desenvolvendo, se aperfeiçoando continuamente. Aprendi principalmente no exercício da vice-reitoria que nossa UFV Multicamp é uma força contínua e incansável no constante aperfeiçoamento das ações de ensino, de pesquisa, de desenvolvimento tecnológico,
de extensão e também das atividades administrativas. Tenho me esforçado e continuarei me esforçando para honrar os compromissos inerentes ao cargo para o qual hoje sou reconduzida. A UFV completará 100 anos de existência em 2026. Certamente será uma grande honra compor a administração superior durante as celebrações do 100º aniversário. Será uma honra que implique em uma grande responsabilidade, pois não se trata apenas de planejar festividades, mas de implementar as ações e as medidas necessárias para um maior aperfeiçoamento, buscando de forma estratégica cada vez mais a excelência da nossa UFV. Junto do professor Demetrios e da nossa equipe, é uma questão de honra garantir que a UFV seja uma instituição inserida e participante da sociedade globalizada e digitalizada, capaz de gerar conhecimento científico e tecnologia, além de preparar suas alunas e seus alunos para o exercício profissional. Teremos muitos desafios nos próximos 4 anos. Estamos prontos para encarar os desafios com planejamento, disposição e trabalho. Haveremos, com a participação de toda a comunidade universitária nos 3 campi da UFV, de efetivar as ações e medidas que são elencadas em nosso programa de gestão. E tudo isso só foi e continuará sendo possível graças a muitas pessoas que não medem esforços para me ajudar. Quero agradecer aqui, com o maior amor do mundo, a minha amada família. Meu marido Hernani, que é meu porto seguro, que é quem diariamente comigo está me apoiando, incentivando e segurando a minha mão. Tanto nos momentos felizes e também naqueles nem tanto. Amo muito, te amo muito e sou eternamente grata por tudo. As minhas maravilhosas filhas, Marcela e Luísa, a quem não tenho palavras para descrever o meu amor. Vocês são meu maior orgulho, com toda certeza. E ver as mulheres incríveis que vocês estão se tornando é uma bênção de Deus. Aos meus pais, à minha avó, aos meus irmãos, meus cunhados, meu sobrinho Joca, agradeço pelo amor e apoio incondicional. Com certeza não poderia ter nascido em uma família melhor que a família Nascentes. A minha segunda família, família Possato, amo muito vocês e sou muito grata de fazer parte dessa linda família. Aos meus queridos amigos da reitoria, do campus de Viçosa, campus de Rio Paranaíba, do campus de Florestal. A todos vocês, o meu muito obrigada pela amizade, pelo carinho e ótimo convívio. Com vocês, com certeza, tudo fica mais leve. Agradeço também a todos os professores, técnicos, terceirizados da nossa universidade, que se dedicam diariamente para garantir a excelência da nossa instituição. O trabalho árduo, dedicação e comprometimento de vocês são fundamentais para o sucesso de nossa instituição. Aos nossos estudantes, que são razão de ser dessa universidade, gostaria de expressar minha sincera gratidão. Vocês são a razão pelo qual estamos aqui e sua busca incansável pelo conhecimento inspira todos nós. Concluindo, sei que o caminho à frente será desafiador, mas estou muito confiante de que, com a participação e o apoio de toda a comunidade universitária Multicamp, poderemos alcançar grandes conquistas. Juntos, podemos enfrentar qualquer desafio e criar um futuro ainda mais brilhante para a nossa universidade. Mais uma vez, agradeço a todos vocês pela confiança que depositaram em mim. Tenho a firme convicção de que a UFV chegará ao seu primeiro centenário ainda mais preparada para continuar sua linda trajetória. Essa que se iniciou em 1926 e que tenho certeza terá a duração de muitos centenários. Muito obrigada. Para o seu pronunciamento, convidamos o senhor reitor da UFV, professor Demetrios Davi da Silva. Boa noite a todas e todas. Boa noite, pessoal. É melhor.
Gostaria de cumprimentar a todos os membros da comunidade universitária do Campus Viçosa aqui presentes, assim como aqueles que estão em Rio Paranaíba e Florestal e mundo afora participando desta cerimônia por meio do canal da UFV no YouTube. Eu aproveito a oportunidade para agradecer a toda a equipe de profissionais da nossa universidade, particularmente da Diretoria de Comunicação Institucional, que permite que essa solenidade seja feita de forma verdadeiramente multicamp, já que nós não teríamos como realizá-la presencialmente também em Florestal e Rio Paranaíba. Permito-me iniciar cumprimentando a mesa de autoridades, na pessoa da minha amiga, a professora Regiane Nascentes, vice-reitora de nossa universidade, ao ex-reitor desta casa, no período de 2004 a 2008, e foi meu professor, professor Carlos Sigeyuki Sediama. Para nós é uma grande honra tê-lo também nesta cerimônia, já que o professor Carlos também participou, né, da cerimônia de posse em nosso primeiro mandato, que ocorreu exatamente no dia 7 de junho, só que em 2019. Então, muito grato, professor Carlos Sediama, pela sua presença. Ao presidente de honra desta mesa, professor Luiz Abrantes, que é o decano. O decano significa o mais velho, né? O mais velho entre os pró-reitores, né? No magistério da nossa universidade. Em seu nome, cumprimentar a todos os demais pró-reitores aqui presentes. É uma honra tê-los, né, conosco nesse desafio que é administrar uma universidade da tradição e do histórico da UFV. Permito-me também cumprimentar a todos os diretores dos centros de ciências que nos conduziram, tanto a mim quanto a Regiane, professora Daniele, professor João Marcos, professor Mário, professor Demir. Foi uma honra, né, ter sido conduzido pelos quatro diretores dos centros de ciências da nossa universidade, assim como cumprimentar ao professor Antônio César Pereira Calil, diretor-geral do nosso campus da UFV em Florestal, e ao professor Renato Adriane Alves Ruas, diretor-geral do campus da UFV em Rio Paranaíba, já parabenizando-o também pela reeleição. Na próxima terça-feira, dia 13, nós teremos a cerimônia de recondução do professor Renato ao cargo de diretor-geral do campus de Rio Paranaíba. Ao professor Marcos Furtado, secretário de órgãos colegiados, ao nosso brilhante ex-aluno, doutor Rafael Araújo Torres, e não poderia deixar de, nesse momento, fazer um agradecimento muito especial ao doutor Rafael, pelo vínculo que ele sempre teve com a nossa universidade, particularmente por todo o apoio que nos deu durante o difícil período da pandemia, onde nós tivemos decisões muito duras a serem tomadas, e o doutor Rafael, a despeito de, né, estar atuando na Justiça Federal, ele foi muito mais do que um juiz, foi um conselheiro que fez com que nós tomássemos o caminho adequado. Tanto que não foram poucas as ações que nós tivemos na Justiça contestando algumas medidas de contingenciamento que nós realizamos, e nós tivemos, né, efetividade em todas, porque efetivamente nós sabíamos, né, onde nós estávamos pisando e tomamos as decisões baseado, né, em conselhos e em um diálogo muito efetivo com a Justiça Federal. Então, doutor Rafael, a sua presença aqui para nós é extremamente emblemática e eu agradeço muito por todo o apoio e consideração que o senhor tem com a minha pessoa e com a Universidade Federal de Viçosa. Comentar também ao vereador Daniel Araújo Cabral, vice-presidente da Câmara de Vereadores de Viçosa, aqui representando o Poder Legislativo Municipal, e destacar que ele defendeu a sua dissertação de mestrado no dia de hoje. Então, ele se soma aos mais de 13 mil ex-alunos que já defenderam dissertações de mestrado em nossa universidade. Parabéns, né, Daniel, pela sua conquista. Gostaria de cumprimentar, particularmente, meu grande amigo, deputado federal Rodrigo de Castro. Rodrigo de Castro, ele sempre está presente em todos os momentos importantes de minha vida. Na semana passada, durante a posse no MEC, ele saiu de uma reunião do Uruguai para participar da cerimônia de posse que ocorreu. E muito mais do que simplesmente a presença, ele é o grande embaixador que nós temos em Brasília, da Universidade Federal de Viçosa. E falo isso com tranquilidade, porque é o parlamentar em nível federal que mais aporta recursos para a nossa universidade. E por isso, sim, ele tem visibilidade aqui. Aqueles que, porventura, quiserem ter visibilidade, aportem recursos para a nossa universidade e nós faremos da mesma forma. Então, deputado Rodrigo de Castro, fica registrado nosso mais profundo agradecimento por todo o apoio e consideração e por estar sempre atento às demandas que são apresentadas
pela reitoria, fica aqui registrado de coração o nosso mais sincero agradecimento. Da mesma forma, eu tenho a honra de ter a presença do deputado Roberto Andrade, que em nível estadual é o nosso grande embaixador. Não foi por acaso que, recentemente, nós tivemos um programa governamental de Minas Gerais que aportou recursos para todas as 11 universidades federais localizadas em Minas, e não foi por acaso que a UFV, apesar de não ser a maior, foi a que mais recebeu recursos desse programa, exatamente pela atuação e articulação do deputado Roberto Andrade, na época, inclusive, líder do governador Zema na Assembleia Legislativa. Então, deputado Roberto, fica aqui registrado o nosso mais profundo agradecimento, nos honra muito a sua presença, deputado Rodrigo de Castro, nesta cerimônia. Também hoje nós temos um fato histórico. Eu já estou na UFV desde 1982 e é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de estar com os três prefeitos das cidades que acolhem a UFV. Prefeito de Viçosa, prefeito de Florestal e prefeito de Rio Paranaíba. Então, para mim é uma honra muito grande recebê-los. Isso mostra o comprometimento que cada um de vocês tem com a nossa universidade e fica aqui registrado o meu mais profundo agradecimento ao prefeito Valdemir Diógenes da Silva, conhecido carinhosamente como Tepira, da cidade de Rio Paranaíba, que acolhe o nosso campus desde 2006, nós temos 17 anos em Rio Paranaíba, ao prefeito Wagner dos Santos Júnior, conhecido carinhosamente como Juninho, que também acolhe a UFV enquanto campus de nível superior há 17 anos, muito obrigado, Juninho, e ao prefeito Raimundo Nonato Cardoso, que já é peça comum nas nossas atividades, já que a cidade de Viçosa nos acolhe há praticamente 97 anos. Então, eu fico muito grato com a presença de cada um dos prefeitos e isso mostra o engajamento e toda a parceria que nós conseguimos estabelecer com o poder público, com o poder executivo municipal ao longo desses primeiros 4 anos de mandato e tenho certeza que continuaremos a agir dessa forma daqui para frente. Gostaria de cumprimentar todos os membros dos colendos Conselho Universitário e Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, a todos os representantes das entidades sindicais que representam estudantes, técnicos administrativos e docentes de nossa universidade, a todos os amigos aqui presentes, sejam técnicos, sejam docentes, sejam estudantes, todos os membros da imprensa da cidade de Viçosa, cumprimento a todos na pessoa do nosso amigo Bruno Torres, muito obrigado, Bruno, pela sua presença, assim como do secretário, eterno secretário Danilo de Castro, que também é um grande incentivador de nossa universidade. Permito também cumprimentar aos meus familiares aqui presentes, aos familiares da professora Rejane, é um prazer tê-los aqui nesta cerimônia, senhoras e senhores. Em função do avançar da idade, eu me permitirei falar um pouquinho mais do que a professora Rejane, até porque eu fui professor dela, E diz que o professor fala muito, e reitor fala mais ainda, E reitor em segundo mandato fala mais ainda. Então, eu procurarei pontuar algumas questões que eu considero que são muito importantes nesse momento, mas prometo que, com menos de 2 horas, eu termino as minhas considerações. Ah, é isso aí, Gaguinho. Iniciei esse discurso de posse fazendo um agradecimento muito especial a todos os membros da Administração Superior da Universidade Federal de Viçosa na gestão 2019 a 2023. Foi uma grande honra ter cada um de vocês ao meu lado, de professora Rejane, ao longo dos últimos 4 anos, que certamente foram os anos mais complexos da história recente das instituições federais de ensino superior. Digo isso não apenas em função das restrições orçamentárias, que ainda persistem, mas principalmente em função da pandemia de Covid-19, que afetou drasticamente as nossas vidas e mudou todo o planejamento que tínhamos traçado inicialmente. Permitam-me nomear os 7 pró-reitores que nos acompanharam nessa jornada inicial. Professora Silvia, aqui presente, uma amiga incondicional. Muito obrigado, professora Silvia. Professor Abrantes, professor Ambrósio, professor Evandro, professor João Carlos, professor Raul e professor Tassiano. Em nome de vocês, cumprimento efusivamente todos os demais membros da Administração Superior que permitiram que fizéssemos o melhor possível pela nossa amada Universidade Federal de Viçosa em tempos tão difíceis. Não tenho dúvida alguma
que o grande diferencial de nossa primeira gestão foi saber selecionar muito bem a equipe de gestores, com base em perfil de competências e na capacidade de relacionamento interpessoal, e descentralizar o poder decisório, fazendo com que todos se sentissem efetivamente parte importante da nossa universidade. Em especial, agradeço à professora Regiane Nascentes, pessoa pela qual cativo uma amizade e admiração muito grandes e que tenho a felicidade de ter tido como aluna no ano de 1999. Muito tempo atrás, né? Agradeço pela parceria e cumplicidade que estabelecemos ao longo dos últimos 4 anos, sentimentos motivados pelo reconhecimento da necessidade de trabalhar pelo engrandecimento institucional do UFV. Reafirmo hoje o que previ em meu discurso de posse em 2019, ou seja, que você claramente possuía o perfil para exercer as funções e atribuições de vice-reitora da UFV. Aos 4 diretores dos Centros de Ciências, professora Daniele, professor João Marcos, professor Mário Quisotti e professor Demir, assim como aos diretores dos campi de Florestal, inicialmente professor Marco Antônio e, na sequência, professor Calil, de Rio Paranaíba, professor Renato Ruas, e do CAP Colune, nosso colégio de aplicação, né, da universidade, que por 8 vezes recebeu o título de melhor escola pública do Brasil. Inicialmente, professor Isnar e agora a professora Márcia Fontes, os meus mais sinceros agradecimentos. Vocês foram fundamentais em todos os difíceis momentos que passamos ao longo dos últimos 4 anos, participando ativamente das principais decisões de nossa universidade. Como também afirmei em 2019, vocês não seriam convocados apenas para tratar de assuntos urgentes ou questões que se acumulavam e avultavam por causa da centralização decisória. Seriam, sim, chamados a participar de forma proativa, visando o planejamento das ações a serem colocadas em prática, dividindo os desafios e também as conquistas da gestão. Meu muito obrigado a cada um de vocês. Durante todo o processo eleitoral, que culminou com a consulta à comunidade universitária em novembro de 2022, assim como ocorreu em novembro de 2018, em momento algum foram estabelecidos acordos ou promessas com relação a cargos. Eu e Regiane fizemos uma campanha com absoluta isenção, ou seja, sem recorrer a soluções de caráter personalista. Todos os que se dispuseram a colaborar conosco no processo eleitoral sabiam, desde o início, que não ocorreriam trocas de favores de qualquer espécie ou de qualquer grau. Por isso, não escolhemos necessariamente pessoas que nos apoiaram no processo eleitoral, e sim aquelas que consideramos ter as competências e habilidades comportamentais necessárias para ocupar os cargos. Estamos extremamente felizes e empolgados com a possibilidade que tivemos de valorizar pessoas que sempre agiram de forma absolutamente institucional e nunca foram lembradas nos processos de escolha. Destaco particularmente a presença de técnicos administrativos na administração superior da nossa universidade. Dos 47 cargos de direção existentes, 25 serão ocupados nesse nosso segundo mandato por técnicos administrativos. E por que faço questão de focar nisso? Porque temos que ter a habilidade de valorizar não apenas os docentes, mas também os técnicos administrativos, que têm um potencial fantástico e sempre ficaram relegados a um segundo plano na gestão da nossa universidade. Sou muito feliz por ter a oportunidade de rever essa dívida histórica com o nosso quadro de técnicos. Agradeço a todos que aceitaram estar ao nosso lado e os cumprimento em nome do engenheiro Leonardo Vidigal, que é o nosso novo pró-reitor de administração, da professora Cristiane Baquim, pró-reitora de ensino, e do professor Bruno, pró-reitor de assuntos comunitários, reafirmando o nosso compromisso de trabalhar verdadeiramente em equipe. Atravessamos um período que, há algum tempo atrás, não poderíamos imaginar vivenciar. Um tempo de incertezas. Nos últimos anos, no exercício da reitoria, reconheci publicamente o quanto tem sido difícil e desafiador administrar a UFV. Mas este não é o momento para se lamentar, porque nenhum momento é propício para lamentos. Ou enfrentamos as dificuldades, ou, então, a nossa UFV ficará irremediavelmente fragilizada. Assim o fizemos e continuaremos fazendo. Há quase 97 anos, a UFV escreve uma história de completa dedicação à educação.
E nessa história existe um elemento muito importante que quase sempre passa despercebido. Refiro-me ao modo como a formação de capital humano é tradicionalmente concebida pelo UFV. Estou convencido que o grande diferencial que o UFV possui é o de conceber a educação como um processo em que os exemplos se destacam e se impõem. A educação é um processo amplo, contínuo, em que bons exemplos de esforço e dedicação se apresentam nas aulas, nas atividades de pesquisa, de extensão e também nas atividades administrativas. Exemplos de esforço, de dedicação, de compromisso com a formação incessante de capital humano. Eis o que é o verdadeiro processo de educação. Nestes tempos em que enfrentamos grandes dificuldades e incertezas, tempos em que milhares de vidas humanas foram ceifadas, a UFV foi convocada, mais uma vez, para agir e dar o exemplo de compromisso com os valores morais mais elevados: a solidariedade, a empatia para com os que sofrem, a energia para reagir frente a quaisquer ameaças à preservação das condições de saúde, à integridade e à segurança de todos os membros das comunidades universitária e dos municípios e regiões que acolhem os três campi da UFV. Todas as medidas que foram tomadas durante o período da pandemia demonstraram claramente que a UFV é uma instituição totalmente voltada para a educação. Isto porque demos exemplos vivos e efetivos de apreço pela vida humana. Servimos à sociedade brasileira e mantivemos viva a crença moral de que a vida de cada pessoa, independente de quem seja, é, por si mesma e em si mesma, valiosa e imprescindível. Faz parte da minha trajetória profissional como professor, pesquisador e gestor alegar, repetir e insistir que devemos nos concentrar na sustentabilidade institucional, ou seja, que devemos nos concentrar na preservação, recuperação, manutenção e aperfeiçoamento das condições necessárias para que a UFV cumpra suas missões no que diz respeito ao ensino, à pesquisa, à extensão e à inovação tecnológica, considerando também que as atividades administrativas são igualmente essenciais para a nossa universidade. Em um tempo ainda de polarizações, alego publicamente, o único partido da nova gestão continuará sendo a UFV. O único interesse desta nova gestão é a defesa, a preservação e o aperfeiçoamento da UFV. Alguns políticos que sempre apoiaram a UFV estão presentes nesta solenidade. Esses políticos reconhecem a importância da UFV. Eles estão aqui por causa da importância da UFV. Temos clara consciência da necessidade de parcerias com os parlamentares e membros do Poder Executivo, em todos os níveis, para que possamos defender a Universidade Federal de Viçosa. Será mantido sincero e objetivo diálogo com os membros da classe política, a fim de prospectar novas oportunidades para a nossa universidade. Nosso programa de gestão para o período 2023 a 2027 apresenta diretrizes, princípios e ações que pretendem contribuir para a sustentabilidade da UFV enquanto instituição pública, visando a preservação do que ela tem de melhor, o aperfeiçoamento contínuo de suas práticas, o respeito aos múltiplos e legítimos interesses alimentados pela comunidade universitária em seus três segmentos, discente, docente e técnico-administrativo, e em toda a pluralidade que a caracteriza como uma universidade multicamp. Este programa de gestão está fundamentado em um desejo, uma esperança, uma vontade, um convite, que possamos nos congregar tendo a UFV como foco, que possamos nos congregar em sua defesa e, assim procedendo, que possamos garantir tudo de bom, justo e correto que a UFV proporciona aos seus discentes, técnicos administrativos e docentes, assim como a sociedade em geral. Pensar e agir para garantir a sustentabilidade institucional da UFV exige transparência, diálogo, participação. Ou seja, exige a nossa adesão aos valores e princípios fundamentais da conduta democrática, com a consciência de que deveremos refazer caminhos, reorientar perspectivas, reavaliar procedimentos e os impactos das ações. Nenhuma promessa de diálogo será efetiva se não formos capazes, todos nós,
de alimentar a certeza de que devemos nos orientar tendo a própria UFV como foco. Sem esta certeza, o diálogo será apenas um conjunto de falas isoladas e os receios farão com que permaneçamos inertes diante das dificuldades. Logo, tenhamos a UFV como foco, porque ela tem muito a fazer pela sociedade brasileira. E, ao fazê-lo, tem muito a contribuir com aqueles que nela estão e no futuro estarão, trabalhando, pesquisando, ensinando, aprendendo, vivendo, vivenciando, sonhando e realizando. Cuidemos da UFV, pois, ao fazê-lo, cuidaremos de nós mesmos, simplesmente porque juntos somos muito mais UFV. Tendo a UFV como nosso único partido, nossa causa, nosso foco, estamos preparados para continuar praticando uma gestão que respeita os órgãos colegiados e as demandas oriundas dos segmentos da comunidade universitária. Continuar respeitando a legitimidade e a autonomia das várias organizações, grupos, associações e movimentos que representam os segmentos da comunidade universitária, pois o contrário seria um atentado aos valores do Estado Democrático de Direito. Continuar atuando junto à Associação de Dirigentes das Instituições Federais de Ensino Superior, ANDIFES, ao MEC e demais instituições, na defesa da nossa universidade. Continuar tendo a governança e a transparência como princípios de gestão, sem quaisquer concessões e sem que sejam admitidas quaisquer exceções. No nosso primeiro mandato, a UFV saltou da posição 283 para a 8ª posição no Índice de Governança e Gestão elaborado pelo Tribunal de Contas da União. No campo da governança, tivemos ações importantes para a garantia da integridade institucional, como a consolidação da Procuradoria Federal junto à Universidade Federal de Viçosa, além da criação da Diretoria de Governança Institucional e da Unidade Seccional de Correição. Em que pese estes grandes avanços, não iremos nos acomodar no processo de melhoria contínua da gestão e da proteção da integridade institucional. Continuar adotando diretrizes e ações comprometidas com a qualidade do ensino, com a atenção às novas práticas pedagógicas, à formação e valorização dos docentes, à qualificação da formação acadêmica, além da valorização da educação básica, técnica e tecnológica. Permito-me destacar esse compromisso, que este compromisso se consolida no início deste novo mandato com o lançamento do PROLAD, que fizemos na última segunda-feira, um programa contínuo de apoio à modernização e manutenção de laboratórios didáticos voltados para os cursos de graduação da UFV, que prevê a disponibilização imediata de R$3 milhões de recursos próprios da UFV no ano de 2023. Esta ação será continuada e priorizada durante os nossos 4 anos do segundo mandato. Continuar contribuindo para o fortalecimento dos grupos de pesquisa, para a melhoria dos indicadores qualitativos e quantitativos dos programas de pós-graduação e, consequentemente, para a formação de recursos humanos e para o desenvolvimento de pesquisas de impacto que colaborem com o desenvolvimento social, econômico e técnico-científico. Destaco aqui o reconhecimento da UFV na última avaliação quadrienal realizada pela CAPES, quando obteve o melhor resultado de sua história e, mais importante ainda, um resultado dos mais expressivos em todo o Sistema Nacional de Pós-Graduação no país. Em números, dos 45 programas de pós-graduação, estrito senso oferecidos pela UFV, 17 progrediram na avaliação quadrienal da CAPES. Destes, 3 alcançaram, pela primeira vez, a nota máxima, que é o nível 7, somando-se aos outros 5 que mantiveram o mesmo conceito 7. Com isso, quase 1/3 dos programas de pós-graduação da UFV são considerados de excelência internacional. Continuar considerando a extensão como um processo educativo interdisciplinar, baseado no diálogo e na interação com as comunidades, privilegiando modos de fazer e práticas coletivas. Durante nosso primeiro mandato, foi aprovada a Resolução CEP número 6 de 2022, que regulamentou as atividades acadêmicas de extensão na forma de componentes curriculares para os cursos de graduação, permitindo que a extensão assuma a condição indissociável do ensino e pesquisa, com centralidade no currículo, e não apenas como atividade complementar. Continuar adotando medidas que incentivem a internacionalização, a inovação científica e tecnológica. Destaco aqui que a UFV alcançou o primeiro lugar, no ano de 2021, entre as federais no ranking que avalia as universidades mais empreendedoras do Brasil. Na lista geral, incluindo 126 universidades de
de 27 unidades federativas, a UFV ocupa a terceira posição, ficando atrás apenas da Universidade Estadual de Campinas e da Universidade de São Paulo. Continuar envidando esforços em prol de uma gestão ágil e eficiente, capaz de incorporar demandas de crucial interesse público, como, por exemplo, a questão ambiental. Destaco a aprovação e publicação do nosso Plano de Logística Sustentável e a finalização da instalação de usinas de geração de energia fotovoltaica nos três campi da UFV, o que propiciará maior economia e, consequentemente, mais recursos disponíveis para investimento em outras atividades da nossa universidade. Finalmente, continuar consolidando a assistência estudantil como uma ação estratégica de inclusão social, garantindo as condições de acesso e permanência e se constituindo, portanto, em instrumento de garantia de direitos sociais. No primeiro mandato, o ano de 2020 entrou para a história da nossa universidade como aquele em que a assistência estudantil recebeu o maior volume de recursos, 22,8 milhões de reais investidos somente no ano de 2020. A maior parte desses recursos foram aportados em obras e reformas das moradias estudantis. Todas as moradias estudantis do campus Viçosa passaram por algum tipo de intervenção para que estudantes em vulnerabilidade socioeconômica tivessem mais conforto, qualidade de vida e segurança. Além disso, o alojamento velho, que estava fechado há muito tempo, está em fase final de reforma, tendo recebido um aporte, doutor Rafael, de 2,8 milhões de reais por meio de recursos captados, coisa que a gente nem imagina, junto à Vara da Justiça do Trabalho de Ouro Preto e o Ministério Público do Trabalho, que se sensibilizaram com a causa da universidade. Recursos decorrentes de compensações trabalhistas do rompimento da barragem de Fundão em Mariana, ou seja, algo que foi uma das maiores tragédias ambientais que tanto sofrimento trouxe, vai estar trazendo benefícios para aproximadamente 200 estudantes em vulnerabilidade que ainda nesse ano deverão ocupar aquele prédio histórico da UFV. Além de obras e reformas, a administração da UFV também ampliou os auxílios financeiros a estudantes em vulnerabilidade nos três campi. Em função da pandemia de Covid-19 e da necessidade de fechamento das moradias e restaurantes universitários, foram criados auxílios emergenciais para moradia, alimentação e inclusão digital. Além disso, no campus de Rio Paranaíba, quase 10 milhões estão sendo investidos na construção do espaço multiuso, que é um grande anseio da comunidade daquele campus. Os destaques realizados demonstram que fizemos muito, é verdade. Todos são testemunhas disso. Mas todos também sabem que uma universidade é uma obra sempre inacabada. E, justamente por isso, muito mais ainda há que se fazer. Continuaremos, pois, em nosso segundo mandato, desenvolvendo todos os programas e projetos que estão em andamento e, é claro, ampliaremos ao máximo possível os esforços para a execução de novos programas, ações e projetos. Quero destacar ainda, senhoras e senhores, uma dimensão fundamental da vida universitária. Refiro-me à gestão de pessoas. Todavia, não vou focar agora em aspectos técnicos ou mesmo jurídicos do processo de gestão. Quero dar atenção às relações humanas na UFV, ou seja, às interações que ocorrem no convívio diário entre estudantes, técnicos administrativos e docentes. Estamos em uma instituição pública que possui regras, procedimentos, rotinas, as quais, por um lado, precisam ser respeitadas, pois o Estado democrático de direito é e deve ser, antes de tudo, caracterizado pelo governo das leis. Mas não devemos nos esquecer que o respeito às regras jamais pode estar dissociado de um valor supremo da própria democracia, que é o reconhecimento e a defesa constante da dignidade humana, que coincide com a defesa da igualdade. A todos os membros da comunidade universitária, assim como a todos os cidadãos, deve ser dispensado o tratamento digno, independente de crenças, preferências, estilos de vida, engajamento político e ideológico, nível de renda, gênero ou raça. Neste contexto, sou muito feliz por ter conseguido mostrar, ao longo dos últimos 4 anos, que é possível fazer uma boa gestão sem perder a humanidade nas relações, sem se afastar da comunidade universitária, sem ficar encapsulado na conhecida Casa Branca.
Aprendi há muito tempo que a UFV se tornou uma universidade reconhecida e respeitada porque, historicamente, foi administrada com entusiasmo, coragem e, ao mesmo tempo, com prudente racionalidade. Foi com esse espírito que se desenvolveram a pesquisa e a extensão. Foi com esse espírito que o ensino de graduação e de pós-graduação conseguiram, de fato, contribuir para a formação de milhares de estudantes. E é com este espírito que estamos conseguindo que a UFV volte a honrar seus compromissos com a sociedade. Brevemente, teremos, em nosso segundo mandato, a honra de comemorar os 100 anos de nossa amada UFV, em 28 de agosto de 2026. Muito mais do que uma data festiva, será o momento de repensar e de projetar a nossa UFV para os próximos 100 anos. Projetar a UFV para o futuro. O futuro de uma universidade capaz de responder aos desafios de um mundo em constante mudança e de um país que ainda carece de instituições públicas de ensino superior vivas e atuantes. Finalmente, permitam-me neste momento fazer alguns agradecimentos de ordem pessoal. Inicialmente, gostaria de agradecer aos estudantes da UFV, em todos os níveis, desde a educação infantil até a pós-graduação. Vocês são a razão maior da nossa existência enquanto instituição pública de ensino. Vocês são o pulsar de nossa universidade. Agradeço também a todos os meus orientados, do passado e atuais, seja de iniciação científica, mestrado, doutorado e pós-doutorado. E foram muitos. Alguns deles presentes nesta cerimônia. Cumprimento a todos em nome dos meus amigos, professores Ricardo e Michel, aqui presentes, que foram meus orientados e atualmente tenho a honra de tê-los trabalhando ao meu lado. Vocês todos sempre tornaram os meus dias mais alegres e iluminados e são os grandes responsáveis por tudo o que consegui realizar na minha trajetória acadêmico-científica. Meu muito obrigado de coração a cada um de vocês. Não poderia deixar de externar também o meu profundo agradecimento e reconhecimento aos amigos que conquistei ao longo dos mais de 30 anos de minha trajetória na UFV, particularmente nos locais onde atuei. Aos amigos do Departamento de Engenharia Agrícola, da Fundação Arthur Bernardes e da Reitoria, o meu eterno agradecimento. Vocês sempre foram o meu porto seguro e a razão maior de toda a minha força para encarar firme e seguramente todas as dificuldades que se apresentaram no caminho percorrido até vivenciar este momento. Não apresentarei nomes para evitar injustiças, mas cada um de vocês sabe efetivamente do que estou falando. Meu muito obrigado a todos. Está quase terminando. Lembro que nada na vida acontece por acaso. Se hoje estou aqui, presenciando esse momento tão especial, é porque antes de mim passaram diversas pessoas da minha família que pavimentaram o caminho para a minha chegada à UFV. Por isso, gostaria de aqui destacar duas pessoas muito importantes em minha trajetória. Meu primo, Léo, Zeca, Zé Leocádio, Davi Marim, tem um grande defeito de ser botafoguense, né? Aqui presente, formado em 1985, pois foi a pessoa com a qual mais convivi durante os anos iniciais na UFV. Inclusive, moramos juntos no alojamento por um determinado período de tempo. E ele sempre me acolheu, me amparou e me protegeu. E a meu irmão Ulisses Davi da Silva, formado em 1980, que, como sempre disse meu orientador de iniciação científica e amigo, o professor Everardo Chartuni Mantovani, tinha uma preocupação constante comigo, sempre me direcionando para o caminho do bem. A empolgação e o amor de vocês dois pela UFV me trouxeram para Viçosa. Sem vocês, nada disso seria possível. Muito obrigado. A base familiar é o maior sustentáculo de nossas vidas. Por isso, chega a hora de agradecer às matriarcas da família Davi, tia Vera, que infelizmente faleceu recentemente, e a minha mãe, Ieda Davi da Silva, que infelizmente não pôde estar presente aqui em função da avançada idade. Vocês duas forjaram o nosso caráter e nos fizeram pessoas de bem. Todos nós que estamos aqui, filhos, sobrinhos e netos, sabemos das dificuldades pelas quais vocês passaram para nos educar e nos dar dignidade. Mas deu certo. E o legado de vocês
jamais será esquecido. Meu eterno agradecimento aos meus irmãos Ulisses e Silvia, por todo amor, amizade e ternura, e ao nosso pai, João Luiz Firme da Silva, que infelizmente não está mais no nosso meio e que certamente estaria muito orgulhoso e feliz de presenciar esse momento. Mas mesmo não estando fisicamente entre nós, o sinto constantemente presente ao meu lado, me protegendo e me amparando. Muitos dos que estão aqui nessa cerimônia me ouviram falar diversas vezes que tudo o que eu tenho na minha vida foi a UFV quem me deu, inclusive minha família, já que encontrei aqui, ainda quando era estudante, minha esposa Ângela Maria Quintão-Lana. Ângela, você sempre foi o sustentáculo da nossa família e a minha força decorre de você, provém de você. Ângela, profissional dedicada, respeitada e amada na UFMG por seus colegas de trabalho e estudantes, conseguiu ainda ser a melhor mãe que se pode ter, criando de maneira exemplar os nossos dois grandes amores, Davi e Alice. Meu muito obrigado a você por tudo. Davi, ou como gosto de ser chamado, David. Ele ficou muito tempo nos Estados Unidos e aprendeu isso, né? Mas para mim continua sendo Davi. Exemplo de bondade, lealdade, sinceridade e amor incondicional. Como tenho aprendido com você ao longo dos últimos anos e me tornado uma pessoa melhor. Obrigado por ser meu grande amigo e parceiro. Alice, exemplo de retidão, dedicação e também amor incondicional. Mesmo ficando em Belo Horizonte e agora em Lavras, sempre tão carinhosa e presente em todos os momentos de minha vida. Te amo muito, minha filha. Finalmente, não poderia deixar de agradecer, né, e fazer um agradecimento muito especial à cidade de Viçosa, que desde 1982 me acolhe como se filho dela fosse, que me forjou como cidadão, que me deu uma profissão, que me deu um lar, que me deu uma família linda. De coração, meu muito obrigado à cidade de Viçosa. Que Deus ilumine e abençoe todos nós e que nos permita trabalhar de forma digna e honesta pelo engrandecimento de nossa amada UFV. Boa noite a todos e muito obrigado. Neste momento, desfazemos a mesa e tribuna de honra, agradecendo a presença de seus membros. Solicitamos que permaneçam em seus lugares até a completa saída das autoridades e informamos que o reitor e a vice-reitora receberão os cumprimentos no hall de entrada do Centro de Vivência. Agradecemos a presença de todos, desejamos que tenham uma ótima noite. Smile from a veil. Do you think?
think you could tell. Did they get you to train? You